nesse momento. Na segunda posição, o Gabote. Terceira posição, a gente tem o Lucas Matos, do número 8. Quarta posição, a gente tem o Jorge. Posição do Jordan, motocicleta de número 180, faz a passagem o Jordan, concorra nesse momento, o líder da bateria, o Eduardo, o Jordan, terceiro colocado é o Gabote, a quarta posição é do Lucas Basso, quarta posição é do Basso, o Basso é o quinto colocado, o segundo Raulinho. A primeira posição está no número 317. Faz a passagem. Motocicleta de número 317.